professor! Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Aí falta perigosa aí para o time do Atlético fazer a cobrança. Lateral direito, bom de bola. Jogadores na grande área da equipe do Bahia. Pode, quem sabe, pintar o segundo do Atlético aqui na Arena Pituaçu. Na Bela Salvador, a pérola barroca das Américas. Expectativa para a cobrança. Dois jogadores para a formação de barragem. Pita juiz. No fundo ali o time palmeirense no aquecimento, lançamento da bola sobre essa ali. Segura o arqueiro da equipe ali do Bahia. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Se manda o Bahia, perde para o Bacanhão, tem um tento a zero aqui para a esquerda, da ponta esquerda. Cadê o time bom de bola, cruzamento, lançamento, procurando ali a ponta direita, subiu a zaga do Atlético. A bola vai pelecando ali. Tenta a recuperação do time do Atlético, dá um bicão. É para aí, arremesso para o time do Bahia, já cobrado. Ataque tricolor, buscando gol de empate aqui na Arena Pituaçu. Hoje, sábado, 7/7/2018, a data de aniversário do Chiquitinha Maravilha. Lançamento, a bola sobre dessa ali, Bahia pela ponta, direita para fazer o cruzamento, lançamento, a bola sobre dessa ali. Expectativa, subiu a zaga, até chegando, cortou de cabeça, rebote do time do Bahia. Número 6, agitou, tirando, vai viajando e segura o arqueiro da equipe do Atlético. No tiro ali certeiro do atacante tricolor, mas tocou ali na zaga. Ela perdeu a potência, saiu bem o goleiro do Atlético, que vai vencendo para o placar de um tento a zero aqui na Arena Pituaçu no primeiro jogo. Daqui a pouquinho estão jogando as equipes do Flamengo e o time do Sport Recife, né? Duelo tricolores aqui em Pituaçu, Bahia, Brasil. Aí segura ali o arqueiro do Atlético com tranquilidade. Continua para cá de um tento a zero para o time do Atlético aqui no segundo tempo. Hoje, dia 7/7/2018, sábado pela tarde em Pituaçu, estádio Roberto Santos, inaugurado em 1977. Depois reformado na década de 2010. Aqui, jogador do Bahia. Aquecimento do jogador do Bahia, que pode pintar substituição no segundo tempo. Um para Atlético, zero para a equipe do Bahia. Aqui, sub-17 na Copa Internacional do Júlio. Aqui na Arena Pituaçu, cidade de Salvador, pela Barroca das Américas. Vai tocando por ali. O time do Atlético, em busca do segundo gol. Recuperação da zaga tricolor ali, toca bem. Está organizando o setor defensivo do time do Esquadrão de Aço. Esquadrão de Aço da nação tricolor. Sabe o Bahia pelo meio de campo ali, agora sim, opção de jogada aqui, pelas laterais, tocando espaço, né? fechadinho, time do Atlético, tentando o Bahia o gol de empate, né? Para tentar virar, não pode perder, se perder está fora da competição. Fase das quartas de finais, vencedores passando para a quarta semifinal, e deve começar na segunda-feira e quarta-feira, a finalíssima da 10ª Copa Internacional 2 de Julho. Ataque do Bahia, corta a zaga atleticana, dá um chutão, mas não tem nenhum jogador atleticano. Sai jogando aqui, setor de ataque, o time do Bahia que recupera aqui, vai pressionando o time do Atlético, visando o gol de empate, a equipe do Bahia, os quadros de ar. Aí meteu o ponto esquerdo, pode tentar o gol, atirando, viajando, já havia marcando impedimento ali, do ponteiro esquerdo, garoto bom de bola da equipe do Bahia. Vamos que vamos nessa galera, liga aí a corrente da vitória, síndrome da esperança, meu Brasil e brasileiros, eu chamo, meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amarela, estamos aqui na caravana da vitória, guia para o futebol, batista, maravilha, do povo da Bahia. 10ª Copa Internacional do Júlio, aqui na Arena Pituaçu, da cidade fundada por Tomé de Souza, pérola barroca das Américas. Desce o atleticano ali, chega bem a zaga do Bahia, domina a pressão do time do Atlético, ainda a recuperação do jogador, zagueirão, dá um chutão para o sobre esse aqui, atleticano. Lateral bola para setor defensivo do Atlético de Minas Gerais. Subir.
15, Arena Pituaçu, hoje, sábado 7/7/2018. Aqui é o Banco do Bahia. A galera também aqui chegando de pouco. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, senta da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amarela. Estamos aqui. Um para Atlético Mineiro, 0 para Sport Clube Bahia, sub-15. Décima Copa Internacional, 2 de julho. Aqui na Arena Pituaçu, na cidade de Fortaleza de Tomé de Souza, pela barroca das Américas. Ataque do time do Atlético, corta a zaga, tricolor. Esquinado na pesca, da ponta direita. Jogo equilibrado, né? Bahia está tentando tomar a saída da partida. Mas para cá ainda é favorável o time do Atlético. Que a galera aqui da Sudeste, que realiza uma Copa maravilhosa. Aí na décima edição da Copa Torre de Judo. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, senta da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amarela. Estamos aqui na caravana da vitória da alegria para o futebol Martin Show, maravilha do povão da Bahia. Décima Copa Torre de Juro Internacional, hoje, sábado, 7/7/2018, o dia do aniversário de Chiquitinha Maravilha, fazendo 67 anos. Que aquecimento aqui do time do Atlético. De educação física. Um para Atlético, zero para o Bahia nas quartas de finais. Quem vencer vai para a final, para as semifinais, segunda-feira em sequência. Quarta-feira vai ser a finalíssima da 10ª Copa Internacional de Futebol de Base Sub-15, a famosa Copa 2 de Julho. Copa 2 de Julho. Chiquitinha sempre gosta de cobrir a Copa de Julho, que todos os descendentes. Tem descendente herói da independência a partir dos Ávila. Tem o capitão Florencio de Teixeira, que é o porta-bandeira. Tio irmão Pentabor de Chiquitinha Maravilha. Depois ele toca o nome Teixeira por Trindade. Ele vai casar então com a filha de Pedro Ribeiro de Araújo Góes, que é justamente o sargento maior dos batalhões de Alagoinhas. Aí um pouquinho da história oculta da independência da Bahia. Chiquitinha já fez em poesia toda a história da independência, com mais de 100 estrofes, né? Todos os meandros da guerra. Em documentos oficiais, usando a criatividade da poesia.